muitos anos que lá andei. Inicialmente andei de moço, claro, na pesca, já no arrasto. Passei para a cozinha, porque cheia de terra com a ar de padeiro. Passei para a cozinha, moço, ajudante, e depois passei a cozinheiro. E depois andei lá o resto dos meus tempos de cozinheiro. Começaram antes canqueiro, fui-me para o mar em 66, andei lá 35 anos. Os mares como moço, depois aquilo dava pouco, já era casado, os filhos assim, e então um tio meu já falecido tentou-me arranjar o barco para o arrasto. Nesse tempo o barco parou e eu fui para as redes de imalho. Para as redes de imalho andei lá muitos anos e depois, com o tempo, aquilo começou a escassear e eu fiquei para o arrasto outra vez e é difícil o resto da minha vida no arrasto, como escalador. Eu chamo-me Valdemar Aveiro. Embarquei com 15 anos. Antes de embarcar, passei por uma escola técnica e fiz a minha vida académica toda. E depois entrei na escola náutica, em 55. Em 57 estava licenciado, piloto, e passei para a pesca do arrasto de praticante de piloto, porque na altura os navios eram obrigados a levar praticantes de piloto. E fiz a minha carreira na empresa de pesca da Aveiro, praticante de piloto, depois subia piloto, depois de piloto subia imediato, não dei uns anos de imediato, subia capitão e tive tão bons resultados como capitão que ao fim de 2 anos de cá estar eram a melhor unidade portuguesa que havia. Como vivia o dia da partida para a pesca de bacalhau? Já vinha com vários dias de trabalho, porque quando era para abastecer o navio, era o cozinheiro, tinha os inventários que já tinha feito, estava a receber os alimentos, tinha que os arrumar, conservar, até que chegasse à hora da saída, claro. E depois, claro, isso era normal. Vinha vários dias para a Gafanha, que eu não era residente cá, vinha da zona da Figueira, onde sou natural. Fazia os abastecimentos que havia a fazer, arrumava-os, câmaras frigoríficas, matanças de gado, tínhamos que matar gado junto com os matadores e arrumá-lo. Entretanto aparecia a hora da partida, onde nós tínhamos que despedir da família, como era normal. Às vezes a família vinha, outras vezes nem por isso, não podiam, e era a despedida. Saímos ao mar e íamos para o mar. Nós, quando fui na linha, era mais chocante, da linha para o arrasto, porque os navios da linha iam todos para Poço Bispo, Xabregas, Alcântara, tal, por assim. E havia um dia destinado, que era a missa, a bênção do Deus. E então os navios estavam todos emmadeirados, no Tejo, e depois davam uma bênção aos navios. Havia deles que já seguiam diretamente ao mar, outros que ainda ficavam lá, mais um dia ou dois depois da bênção. Depois era assim, depois a viagem continuava, naqueles navios era sempre 10, 11 dias, depende do lugar, por exemplo, se fosse para a Terra Nova era uma coisa, se fosse para a Grande era outra, mas normalmente eram os dois trajetos que faziam. Um mau tempo, apanhava-se tudo, vinham os ciclones, fugimos para a Terra. Quando acaba aqui, passava de outra vez embora e andámos ali. Cheguei a andar lá 7 meses. Depois vinhas, mas aquilo a saída era sempre triste. Mas em todo o lado. As saídas eram sempre tristes. E se eu tiver ainda saudades, deixa-me curar a ferida que arde. Deixa-me ficar. As melhores memórias, acabou-se a história, não olhes para trás. Como era o seu dia-a-dia? A moto levanta quando, conforme o tempo, às vezes tinha ia-se levantar às 3 da manhã, 4 da manhã estavam os lavados, ia-se levantar a isca, vinham com o teixo e depois dava-se a hora de arriar.
andava-se lá e até, conforme até às 5 horas da tarde, não ensava a bandeira, quando estava o tempinho bom, ensava uma bandeira que era de chamar, uma bandeira preta, e, ou então se tivesse névoa, era de serena ou de buzina, para chamar os botes. Pois aqui chegavam ali, tinham que comer alguma coisa, e depois ia-se calar o bacalhau até às tantas. Quando tinham um mexia, por vezes ir para ele empachado, o petróleo empachado, tinham que ir arranjar o aparelho para arrepiar ao outro dia e sem dormir. Mas no arrasto era melhor. Já outra coisa, já a gente já trabalhava naquele tempo e fazíamos 12 horas. Trabalhávamos 12 e descansávamos 6. Depois trabalhávamos outra vez 12 e mais 6. O início do trabalho começava com os chamados, os louvados. Às 4 horas da manhã se espinhamos, um vigia, como estava de vigia, acordava a tripulação toda, com uma lenga-lenga muito antiga, bendito e louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, são 4 horas, vamos arriar com Deus. Os homens levantavam-se, estourados, como os homens, iam para os dores, primeiramente iam comer qualquer coisa, depois iam receber o isco. O isco era o peixe congelado, portanto, podia ser cavala, como sardo, como podia ser lula, que iam receber à ré, metade ficava a comer na cozinha, metade ia receber, iam partindo aquilo, cortavam aos bocados para pôr num balde para depois chegarem os anzóis. Iam-se revezando aquilo e depois vinha então o momento de pôr os dóris na água. Os dóris eram postos na água com o homem lá dentro, os seus pertences. Chegava a água, pronto, e o homem cada qual seguia o seu destino, depois dava-se. Ia pescar. Depois passavam várias horas lá fora. 10 horas, 10, 12, era por fora. Muitas vezes com tempo muito bom, outras vezes com tempo um bocado lasco. No fim do dia, quando o navio chamava a tripulação para a bordo, vinham e então, com os garfos grandes de cabo comprido, transferiam o peixe que traziam do dório para a bordo do navio. O capitão vinha, olhava, consoante aquilo estava espalhado no dório, atribuía, trazes um quintal e tanto, dois quintais e tanto, aquilo era mais ou menos a olho. Era a olho. Por isso é que depois, no final da descarga cá, havia sempre uma diferença, havia um acerto, uma percentagem. O relógio na vida dava sempre um bocadinho mais do que aquilo que os capitães apontavam. E era assim que a vida se passava. Era... O que eles comiam lá fora nos dóris, lá está, eram as azeitonas, era pão cortado às fatias, eram as postas de peixe, conforme o mestre preparava. É preciso perder para depois se ganhar, e mesmo sem ver, acreditar. Se levava, era carne em barris, era carne salgada importada do Uruguai ou da Argentina. Era um peixinho cozido ou peixe frito, porque isso não faltava. E havia até umas coisas, umas caldeiradas que o pessoal arranjava, feitas com aves marinhas. Quais eram as atividades que realizava no barco-mãe? Eram sempre aqueles malditos louvados, a escala, evidentemente, os homens estavam na escala, tanto podiam estar na escala 2 horas, como 3, como 4, dependia da quantidade de peixe que eles pescassem. Uma coisa era preparar 500 quintais de bacalhau, que são 90 toneladas de peixe vivo. 500 quintais de bacalhau, depois todo limpo, sem cabeça, sem tripas, sem garras, sem nada, sem espinha, salgado, os 500 quintais dá 30 toneladas. Portanto, esses homens tinham de despachar esse peixe todo. Não o lavassem, não o preparassem, não o pusessem lá para baixo, ninguém ia dormir. E depois comiam lá uma refeição de ligeira e tal, lá iam para os seus acanhados de lixo, e era na mesma às 4 horas. Para sempre no meu coração, nada vai levar você de mim, ou com você até longe daqui.
para sempre no meu coração. Eu só quero ver você sorrir até no dia. Como lidava com as saudades? Ficava ali triste, a chorar, e dava sempre aquele pensamento. Depois, quando o tempo se passava, depois tínhamos os filhos que faziam companhia, eu tinha a fazer de mãe e pai para os criarem. Depois, quando era no dia da entrada, quando eles já levantavam até de lá, a gente, aqueles dias, nem se passavam com as saudades, com aquela alegria muito grande. Era uma alegria sem fim. Aquilo era como se fosse um dia de casamento. Eu mandava fazer roupa ou comprava para mim e para os meus filhos, para filho e duas filhas que tenho. A gente punha tudo a estrear sempre na cama. As saudades eram muitas. A gente, pronto, tínhamos que viver aí. Quando eles partiam, a gente já estávamos tão habituadas, tínhamos que viver aí. Com as saudades, depois tínhamos os filhos, tínhamos os netos, era o que nos alegrava, eram eles, até eles chegarem. Depois, quando eles chegavam, era uma alegria sem fim. Era uma alegria sem fim. No rancho fundo, bem para lá do fim do mundo, onde a dor e a saudade contam coisas da cidade. No rancho fundo, de olhar triste e profundo, o moreno canta as mágoas, tendo os olhos rasos de água. Ora bem, a gente sentia alegria, claro, não é? Era voltar a ver a nossa família, chegar à barra quando nós víamos o farol da Aveiro, já era uma vida. Claro, sentimos bastante alegria, não é? Havia uma tradição até aqui em Aveiro, que não sei se havia noutros portos, nós tínhamos que cozer pão demasiado para darmos às famílias, porque adoravam o nosso pão. O dia do regresso, o dia da gente chegar cá, era uma espécie de regresso do mundo dos mortos. Posso jurar, para além do mar a vida é má, escravatura é o que há, nós flutuamos o tempo todo aqui no mar. No mar todos estão contentes, a nossa vida é brincar, na terra é bem diferente, servimos só para fritar. Às vezes no aquário não tem muito o que saber, se sou bom pelo contrário. É a mim que vai comer. Oh não, aqui no mar, não somos fritos nem nos cozinham em fricassé. Fazemos parte do seu rol, mandam-nos sempre o anzol. Eu bem vos digo, cá não há frio aqui no mar. Aqui no mar.